pessoal, beleza? Hoje eu vou ensinar vocês como usar o suporte fixo da cotagem, tá? Vamos lá. A gente trabalha com a grelha inteira. A grelha inteira nossa, ela não acompanha uma chapinha que tem aqui, que geralmente a gente coloca para meia grelha. Por que que a gente coloca essa chapinha para meia grelha? Porque a meia grelha, como você pode movimentar ela no suporte, ela pode cair nesses buraquinhos. E esses buraquinhos, ele é específico para uso de espeto, tá? Então a inteira, ela sai fora da reta dos buraquinhos, tá vendo? O cabo dela sai fora. Então você trabalha assim, o cabo para cada chapa, o que vai apoiar aqui, ó, é o ferrinho e do lado de lá, o ferrinho também, tá? Esse é o modelo suporte cotagem com grelha cotagem. Agora eu vou tirar a grelha inteira e vou mostrar como trabalhar com a meia grelha. A meia grelha, como ela pode ter a movimentação aqui, ó, certo? Então ela não corre o perigo de cair no buraquinho, tá vendo? Aí por isso a meia grelha tem as chapinhas, tá? Vamos lá. Já os buraquinhos, igual eu expliquei, é para uso de espeto. Esse é o espeto lâmina. Como trabalhar com o espeto lâmina? Ele é colocado no buraquinho lá de trás. Assim, e aqui atrás também, pessoal, tem os buraquinhos. Ó. Os buraquinhos não é para uso de grelha, e sim para uso de espeto, tá? A grelha é apoiada em cima. Então, o espeto lâmina, ele é trabalhado assim, ó. Ele é um L, né? Então você vai encaixar ele aqui, ó. Certo? Isso é o espeto lâmina. Já o espeto duplo, ele é trabalhado assim, ó. Um lado vai no buraquinho do lado de lá e o outro lado fica assim, ó. E aí você trabalha com a carne aqui, ó. Vira para um lado e vira para o outro. Certo? Esse é o modelo de suporte cotagem, pessoal. Tá, só um momento.